offense. I'm done with the defense. Drove back and climbed over your fence. Had to show you that I was a mess. So you were shrugging your shoulders. I'm closed off, that's what I told you. Soon enough, everything started to change. Cause there's no going back, no going back. There's no going back to your old life. Not living in the past, we're over that. I'm feeling it tonight, riding on the dizzying heights. Nothing could stop us. Sunsets, remember the colors. They were wrong, it was way more than a dream. We climbed up, yeah, over the hillside. So right, we stood there all wide-eyed. You and I, floating on air in my mind. Cause there's no going back, no going back. There's no going back to your old life. Not living in the past, that. I'm feeling it tonight, riding on the dizzying heights. Tava precisando, tava muito sujo, gente. Devia ter mostrado antes pra vocês, né? Aí já iniciei esse vídeo mostrando aí, lavando ele, que é super rapidinho, né? Porque não é um tapete muito grande. Daí coloquei aqui no muro pra tomar o sol e secar. E aí depois, no final do dia, eu já ponho no quartinho delas, né? Seca rapidinho. Go on and tell all your friends all about me. Don't give a, nothing sticks to me, baby. Yes, hon, I'm Teflon, I don't give an F, so go ahead and tell them I'm a little bit too much for ya. Maybe you're not man enough. Cause I speak my mind, yeah, I spit it out. I don't care about if you think that. Oi, gente, tudo bem com vocês? Comigo está tudo bem, graças a Deus. Começando mais um vídeo aqui para o nosso canal. Tomei um banho gostoso agora, gente. Usei pela primeira vez esse shampoo aqui, ó.
Esse, ops, acho que tá dando reflexo aqui, né, da câmera, gente. Esse shampoo aqui e essa máscara Marco Antônio de Biagi que veio na minha caixinha da Glambox. Gente, tá bem gostoso o cabelo, ó. Bem soltinho. Depois eu vou usar os dois separadamente, né, o shampoo em um dia diferente da máscara, né, pra gente, pra mim contando pra vocês se eu gostei, né, dos produtos. Porque às vezes usando os dois juntos não dá certo, né, gente? Não combina. Aí eu deixei a máscara uns 5 minutos agindo no cabelo e depois retirei, né? Aí, gente, gostei. O cheiro, né? Nem se fale. Muito gostoso. Mas vamos ver depois o resultado desse cabelo, como é que vai ficar. Aí eu vou contando pra vocês. Gente, aproveitando pra conversar aqui um pouquinho com vocês, vocês sabem que aqui no meu canal eu mostro minha vida real para vocês, né? Real, realzona, né? E eu sou bem sincera quanto ao que eu uso, o que eu deixo de usar, o que eu gosto de fazer, o que eu não gosto. É quem me acompanha mais tempo aí ao longo dos vídeos sabe que eu sempre tô comentando sobre produtinhos e tal, né? É, daí esses dias, gente, eu me deparei com um comentário de uma seguidora, falando assim para mim. Assim, gente, eu não fiquei chateada, mas me fez pensar, sabe? Ela falou assim, bem assim. Eu vou deixar, vou ver se eu consigo tirar um print e deixar aqui o comentário dela para vocês. Ela falou assim: ai, Fer, Fernanda, não sei o jeito que ela chamou, né? Fer, eu sei que você sempre fala que você não usa maquiagens e tal, né, etc. Porém, não custava nada você passar uma base e um blush nessa cara, uma base e um blush para ficar mais apresentável. Gente, olha, aqui no meu canal eu mostro o meu dia a dia para vocês, o meu dia a dia, minha rotina como dona de casa, como mãe, né? Vocês sabem. E eu acho que não tem necessidade alguma de eu passar base no meu rosto e blush todos os dias só porque eu vou ligar a câmera aqui para falar com vocês, para aparecer para vocês, gente. Eu sou sincera ao falar que eu gosto e prefiro da minha pele assim, natural, sabe? Eu prefiro da minha pele assim. Mas, gente, eu não vou dizer para vocês que eu não uso uma base, um blush, um rímel. Eu uso sim, mas em dias específicos. Por exemplo, eu vou sair, vou para algum lugar. Aí eu, às vezes, tô com alguma coisinha no rosto, quero passar uma base ali para tampar e tal, para me sentir melhor, né? Então eu coloco, né? Passo uma base, passo uma maquiagenzinha de leve. Nunca fui de usar coisas assim exageradas, gente. É aqui, é eu real para vocês, entendeu? Não tem por que eu vim aqui mostrar para vocês uma pessoa que eu não sou, né? Então quando eu falo que eu não gosto, que eu prefiro não usar, é porque eu não gosto e prefiro não usar. Gente, não existe um padrão, não é porque a maioria das mulheres hoje usam maquiagem que eu devo usar também. Vocês não acham? É, eu uso sim, mas como eu disse para vocês, em dias específicos, em datas especiais, assim, que às vezes eu quero estar tá um pouquinho mais arrumada, tal. Mas, gente, tá tão feio assim, meu rosto tá tão terrível assim que eu tenho que aparecer todos os dias e ir lá fazer uma maquiagem para aparecer aqui para vocês? Me fala, se meu rosto é tão feio que eu tenho que cobrir alguma coisa aqui para vir mostrar para vocês. Ai, gente, desculpa, sabe, a sinceridade, mas eu precisava vir falar isso para desabafar mesmo, porque eu não acho certo, sabe? Porque não existe um padrão entre mulheres que todas têm que fazer, uma tem que fazer o que a outra faz, gente. Não existe. As pessoas, cada um tem seu jeito, cada um tem seu modo de pensar, de agir. No caso, ela comentou assim, né? Passar uma base e um blush para ficar mais apresentável. Gente, eu quero que vocês comentem aqui. Eu preciso fazer isso todos os dias para aparecer aqui para vocês. Sabe? É isso que eu quero que vocês me respondam. Entendeu? Eu preciso fazer o que eu não gosto de fazer todos os dias, só para mim aparecer aqui para vocês, porque o meu rosto tá terrível. Eu preciso, gente. Ai, sério, entendeu? Se eu quiser passar, eu vou passar a maquiagem, vou aparecer maquiada aqui para vocês. Mas se eu não quiser, gente, eu não acho que eu devo fazer algo que eu não queira, contra a minha vontade, somente por padrão, sabe? Somente porque as pessoas acham que deve ser assim, entendeu?
E é isso, tá bom, gente? Desculpa mesmo, me desculpa a sinceridade. Eu não gosto de vir, sabe, trazer aqui esse tipo de coisas para vocês. Eu recebo vários e vários tipos de comentários, né, relacionados a isso, a maquiagem e tudo mais. Então, assim, eu senti que eu precisava falar isso para vocês, tá, gente? Eu precisava desabafar um pouquinho, né? Inclusive, teve coisas, comentários esses dias também que me travou assim para me aparecer aqui nos vídeos para vocês. Eu fiquei um pouco chateada, não esse comentário em específico, sabe, gente, mas outros tipos de críticas mesmo, que me deixou para baixo. Mexe sim com o nosso psicológico. A gente que é influenciadora, que grava vídeos, né? A gente tá sujeito a receber vários tipos de comentários e críticas, opiniões de pessoas. E aqui vocês sabem que todo comentário é bem-vindo, é bem aceito. Mas, gente, eu falo real para vocês. É assim, entendeu? Então, assim, eu sou sincera, gente. Sou sincera, vocês sabem, né? Então, enfim, vamos encerrar esse assunto, né? Foi para esclarecer mesmo que eu trouxe esse assunto aqui para vocês, tá, gente? Até porque ela não foi a única que comentou relacionado à aparência, né? A maquiagem. Teve muitas pessoas que comentam bastante sobre meu cabelo, por ele ser longo, sobre minha aparência, minhas vestes, assim. Eu acredito que é porque eu sou cristã, então as pessoas acabam que têm mais dúvidas e perguntam mais, né, gente? Lembrando que todo comentário aqui é muito bem-vindo. Na medida do possível, eu respondo todas vocês. Sempre curto todos os comentários, sabe, gente? Lógico, né? Os que vocês me falam com carinho, né? Que tem perguntinhas e tudo mais. Não grosseria e crítica, sabe, gente? Com certeza a gente não vai curtir esse tipo de comentário, né? Porque tem sim, existe sim. Mas é difícil, graças a Deus. A maioria das pessoas que eu tenho aqui comigo, a grande maioria mesmo, são maravilhosas, são pessoas assim de bem, sabe, que desejam o nosso bem. E eu agradeço demais, demais o carinho de todos, tá, gente? Se ficou alguma dúvida sobre algum assunto, se eu deixei de responder algum comentário, às vezes eu curto e não respondo porque a demanda de comentário é grande, graças a Deus, né, gente? Esses dias teve muitos comentários aqui no canal. Então acabou que eu me atrapalhei um pouco e não consegui responder a todos, tá, gente? Quando tem perguntinha, na maioria das vezes eu respondo, tá? Mas se ficar alguma dúvida, a gente pode perguntar aqui, tá bom? Quem me conhece sabe que eu respondo sim os comentários, né? E eu quero agradecer, sabe, o carinho de sempre de vocês, gente, porque vocês são maravilhosas, maravilhosas na minha vida. Eu sempre falo isso, sabe? Pessoas abençoadas estão aqui comigo. Graças a Deus, o canal tá crescendo bastante. E eu fico muito, mas muito feliz em ter todos vocês aqui comigo. Somos 53 mil inscritos, gente. Que bênção de Deus, né? Eu fico muito feliz, sabe, por cada conquista aqui do canal e por ter todos vocês aqui. Tá bom? Gente, então eu vou encerrar o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado, né, de acompanhar um pouquinho aí da minha rotina e mais esse esclarecimento, né? Deixa bastante like no vídeo, se inscreve aqui e ativa o sininho de notificações para não perder os próximos conteúdos. Beijo, beijo e até a próxima. Tchau, tchau!